Essa aqui é a estrada que liga o povoado de Palacete, agora feita na gestão da prefeita Valcunha, por 28 anos esperando um momento como este. Está toda prontinha, toda empissarradinha, para assim dar melhor acesso à população de Serrão do Maranhão. Essa estrada hoje está de muita qualidade, preparada para a população viajar a qualquer momento para o povoado de Palacete. Toda pissarradinha. Isso foi muito bem preparado no governo da prefeita Valcunha de Serrão do Maranhão. Essa aqui é a estrada que liga o povoado de Palacete, agora feita na gestão da prefeita Valcunha, por 28 anos esperando um momento como este. Está toda prontinha, toda empissarradinha, para assim dar melhor acesso à população de Serrão do Maranhão.